Mariazinha, você tem que me escutar. Os filhos da cantina são danados pra falar. Olha pro relógio, veja a hora em que chegou. Tem a paciência, mas é depois que andou. Você não tem palavra. Falou de ti ao cinema e foi dançar. Olha que o sol já está de fora. Cinema não acaba essa hora. Se assim continuar, eu vou me abandonar. Yeah.